Salve galera, Dicas Kong na área. E nesse vídeo vou falar de novo sobre o Top Bus, tá? E vou contar aqui o que eu descobri, pessoal. Mais uma coisa que eu descobri nos grupos. É mais uma treta que tá rolando aí, tá? Que são os traficantes do Top Bus, entendeu? Mas essa ainda, acreditem se quiser. O que que acontece? É, tem uma galera que tá vendendo os cursos do Top Bus. E estão criando até grupo de espera no WhatsApp, ou seja, pelo que me falaram, a pessoa entra e fica na espera ali para tentar fazer o curso na hora que for liberado, tá? E daí entra outras pessoas também que também vendem o curso do Top Bus, entra para destruir o grupo, tá? Tem algumas pessoas ali que se unem, uma ou duas pessoas, aí não sei como que eles conseguem acesso de administrador ali, ou se hackeia um grupo, não sei como é que faz isso. Aí o pessoal destrói aquele grupo, tá? Vamos supor, destrói um grupo de espera para aquelas pessoas que estão ali ir para o outro grupo, entendeu? É uma espécie de traficante. Um vai destruindo o outro para ficar com o pessoal ali que tá vendendo curso também. Veja que ponto a gente chegou, a comunidade do Top Bus. Hoje eu até fiz um vídeo do Top Bus, a comunidade tóxica. É, eu não pensava que tava nesse nível aí, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Então fiquem, até vou alertar vocês aí, que estão comprando curso do Top Bus, não compre curso, porque isso não é garantia que você vai ter o seu dinheiro de volta. É, você pode pagar aí 400, eu vi casos de R$400, tá, em cursos, 400, já vi casos de 900 e alguma coisa. Então pra quem pensa que vai conseguir ter retorno, não é garantia, tá? Às vezes pode ser que você dê sorte e consiga tirar o dinheiro de volta, ou pode ser que não, tá? Que é o mais provável que não. Ou se você conseguir tirar o retorno, você vai ter que aprender sozinho aí a mexer na plataforma, tá? Essas ferramentas que são distribuídas nesses cursos aí são totalmente de graça, você pode baixar no Google, tá? Então estão vendendo gato por lebre aí pra vocês. Não compre cursos, tá? Não alimentem parasitas, tá? Só para avisar então. Então agora surgiram aí os traficantes da Top Bus, tá? Um fica destruindo o outro aí, tentando derrubar o outro para conseguir os clientes, né? Cara, é brincadeira um negócio desse, velho. O brasileiro tem que ser estudado pela NASA mesmo, porque o bicho é ligeiro. Se puder passar perna no outro aí, ó, não pensem duas vezes para passar perna no outro aí, ó. Os caras são foda mesmo. Eu fiquei até surpreso agora, eu tô aqui dando um passeio aqui. Tô aqui no lago aqui, ó. É pra vocês verem aqui, ó. Aí eu comecei a trocar ideia aqui com o pessoal aqui no grupo aqui. E fiquei descobrindo essa agora. Resolvi fazer um vídeo aqui mesmo, aqui. Os caras são ligeiros. Então fiquem espertos. Não comprem cursos, entendeu? Entrem nos grupos. Troquem ideia com os outros membros lá que querem passar informações. Inclusive, vou deixar o link do nosso grupo, que é o Top Buzzers e Marqueteiros, pra vocês entrarem aí, ó. Tá? É isso aí então, tá dado o recado aí pra vocês, não comprem curso do Top Bus, fiquem espertos, é bem provável que você não vai ter retorno garantido, tá? Se você tiver um pouquinho de sorte, até pode recuperar o dinheiro, mas não é garantia, beleza? A gente vai ficando por aqui então, até o próximo vídeo e beijo do nego.